Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no canal do Estuda Mais e de deixar um like neste vídeo caso você goste do conteúdo. E se você precisar de ajuda na resolução de alguns exercícios de química ou até mesmo de aulas particulares, você pode entrar em contato comigo pelo número que está na descrição do vídeo. Bom, vamos à resolução desse exercício que diz o seguinte: sabendo que a concentração de sal no soro caseiro é de 0,1% de NaCl, qual é a massa necessária para preparar 2 litros de soro? Bom, o sal que a gente tem é o cloreto de sódio, e a gente tem uma porcentagem de 0,1% massa-volume dele, tá? Essa porcentagem, ela está dizendo o seguinte para a gente: que a gente tem 0,1 gramas de NaCl, que é o nosso soluto, para cada 100 ml da solução. 100 ml de solução. E a solução é a mistura de tudo que a gente tem, tá? Agora, o que que a gente vai fazer aqui? A gente quer saber em 2 litros. 2 litros, se a gente for converter para ml, é só a gente multiplicar esse valor aqui por 1.000. Que vai dar 2.000 ml. E eu quero saber em 2.000 ml qual é a massa. Então você vai colocar aqui embaixo 2.000 ml de solução. De solução vão ter que massa? A massa, como a gente desconhece, vamos colocar aqui que vai ter uma massa de X gramas de NaCl. E a gente vai descobrir ela a partir de uma regrinha de 3. 2.000 vai multiplicar por 0,1, o x vai multiplicar por 100. X vezes 100 vai dar 100 vezes x. 0,1 vezes 2.000 vai dar 200. É só jogar vírgula uma casinha aqui para a esquerda. 100 vai passar dividido do outro lado, ó, vou ter que 100, 200, né, dividido por 100 vai ser igual a x. 0 corta com 0, 0 corta com 0. 2 dividido por 1 vai dar 2. Então a gente já chegou aqui no resultado final. E temos 2 gramas de NaCl. Pronto, terminamos por aqui a resolução deste exercício de química, falando um pouquinho aí sobre concentração, né, em porcentagem que a gente tem massa-volume de uma solução. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhar o link desta aula em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. E também de se inscrever, se inscreve aqui no canal, dá um like no vídeo, tá? Porque isso vai ajudar no crescimento do canal. A gente se vê numa próxima aula. Um abraço e tchau, tchau.